Aí que o teu serviço é só esse aí, mexer no celular, levar um passageirinho aqui, outro ali, isso é fácil, Roberto. Tu acha que é fácil? Eu acho. Pô, o senhor vai fazer essa corrida bem aqui então, o senhor que vai levar lá, pois pega. Cadê a chave? Eu vou do lado de lá, eu, tá aí dentro. Vou fazer 100 corridas só hoje, de manhã pra meio-dia. Cadê o homem, Roberto? Aí, ó, mandou mensagem, tá terminando o banheiro lá e já sai. Espera. Ah, tô, acho que eu vou esperar ser vergonha, tá cagando bem aqui. É não, doido, tem não, que esperar ser vergonha nenhum, não. Oxê. Olha aí, tá chamando. E, tá pertinho, 7 quilômetros só. 7 quilômetros, olha. É, então vai dar pra tirar menos uns 90 conto. Não, lá, vamos lá. 4,75, aceita aí. Quer dizer 46,70 centavos, né? Não, não, é 4,75. R$4,75? É. O carro de gasolina daqui pra lá, ele gasta 15 conto, tu é besta, Roberto? Não aceito, não. Aceitei. Agora vamos ganhar dinheiro agora. Agora é a parte do dinheiro. Não, ele tá mandando mensagem. Olha, pra buscar o cachorro dele no pet shop. Pegar lá, tá pago. Eu? Eu tô trabalhando de Uber, né, de carrocinha, nem de CCZ pra ir buscar cachorro, não. Sinto muito, esse serviço aqui não é pra mim, o povo é muito exigente, isso é vergonha. Me paga só a minha diária, que eu já vou ir pra casa. Diária de quê? Do serviço nosso de hoje aqui. Nossa, o senhor cancelou as viagens tudo, seu Marco? Cancelei, mas eu tava dirigindo, é 300 conto minha diária.